Olá, sejam bem-vindos a este momento de oração. Este momento onde nós vamos buscar em Papai as bênçãos e as graças necessárias para a nossa caminhada. Meu irmão, minha irmã, nesta noite nós vamos entrar em comunhão com Papai, pedindo a intercessão do Mestre, pedindo a intercessão do Filho. Nós oramos a Papai e Ele nos vai dar nesta noite aquilo que nós precisamos. Somos precisados das graças e das bênçãos celestiais. Então é assim que nós, todas as noites, nós entramos em comunhão com o Papai, entramos em efusão de Espírito e recebemos as graças e as bênçãos do Celestial. Nesta noite nós pedimos ao Filho, ao Mestre, que interceda por nós, para que as nossas orações cheguem até Papai. Para que as nossas orações cheguem até Papai e Ele nos dê resposta para a nossa oração. Nós precisamos de resposta de Papai para as nossas orações. Então, minha irmã, meu irmão, nós coloquemos na presença de Papai e vamos orar dizendo: Papai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Livra-nos de tudo aquilo que atrapalha a nossa caminhada. Livra-nos de todos os ataques do maligno. Livra-nos de cairmos no pecado. E livra-nos da perdição eterna. Nós queremos viver eternamente junto com o Papai. Por isso nós pedimos. Dá-nos a graça de sermos salvos. Dá-nos a proteção, protege-nos, Papai, guarda-nos, guarda-nos de todo o mal. O Yala Shirolor Yala Tantalabai. E nesta noite nós dizemos: Papai, nós te adoramos, de toda a nossa mente e todo o nosso coração, nós dizemos: Papai, te adoro, Mestre, nós te adoramos, eu te adoro. Só vós sois digno de toda adoração, de toda a minha mente, de todo o meu coração. É o desejo da minha alma entrar em efusão de adoração, adorar em espírito e verdade, Papai. Grande tu és. Poderoso tu és, glórias e glórias a ti. E nós te louvamos, bendizemos e glorificamos a ti, Papai. Nós te louvamos, ó Mestre, glorificamos a ti, grande tu és. De toda a nossa mente, de todo o nosso coração, de toda a nossa alma, nós dizemos: Papai, eu te adoro, Mestre, eu te adoro.
Nós somos gratos a Ti, agradecemos a Ti, Papai, por todas as bênçãos e todas as graças. Agradecemos a Ti, ó Mestre, por interceder por nós. Agradecemos a Ti por estar nos conduzindo a viver eternamente na Tua presença. Grande e poderoso és, Papai. Grande e poderoso és, Mestre. Somos gratos a Ti. Agradecemos de toda a mente, de todo o coração, de toda a alma. Por todas as bênçãos e as graças que nos são dadas. O Yala Halamashiro Yala Canta Lavai. Nessa noite nós dizemos, Papai, nós precisamos, nós necessitamos das bênçãos sobre nós. Das bênçãos de amor, de paz, de harmonia, de bondade. Das bênçãos de cura, de libertação. Cura todas as doenças, liberta-nos de toda opressão, liberta-nos de tudo que está afligindo a nossa mente, o nosso coração e a nossa alma. Dá-nos alívio, alivia as nossas dores, liberta-nos de toda depressão. Dá-nos a graça de sermos livres e viver o Teu amor. Dá-nos as graças de estarmos sempre na Tua presença e ter a certeza de que está junto de nós e que o Teu amor por nós é eterno, que o Teu amor por nós é infinito. O amor que cura, o amor que liberta, o amor que dá vida nova, o amor que transforma, o amor que converte. Nós queremos viver o Teu amor, Papai. Queremos ser amados por Ti. Dá-nos essa graça. Nos ama, Papai. Nós nos queremos nos amar e amar os nossos irmãos. Mas precisamos do Teu amor. Sem o Teu amor, não conseguimos amar. Porque só Tu és amor. Ó Mestre, Tu nos ama. Tu nos ama com amor eterno. Tu nos amaste desde a eternidade para toda a eternidade. Tu estás preocupado com cada um de nós. Nós temos a certeza de que quer salvar todos os filhos e filhas de Papai. É por isso que nós nos colocamos na Tua presença e clamamos a bondade e a misericórdia. A necessidade de sermos tocados pelo Teu amor, pela Tua bondade, para que cada um de nós permaneça na Tua presença, perseveremos na Tua presença. É isso que é necessário para cada um de nós. Somos precisados de viver o Teu amor. Toca-nos poderosamente, Papai, com Teu amor, o amor que converte, o amor que transforma, o amor que salva as vidas. Nos ama, Papai, e nós queremos Te amar. Viver o Teu amor e amar os nossos irmãos, Teus filhos e Tuas filhas. Que o Teu amor nos fortaleça. Que o Teu amor nos conduza no caminho que nos leva a viver eternamente na Tua presença, Papai. Uyala Halamashiromori Alakuntarabai. Nesta noite, nós pedimos a Ti, ó Mestre, intercede por nós. Nós queremos receber de Papai o batismo no Espírito. Somos todos precisados
necessitamos de ser revestidos da força do alto, do poder do alto. Assim como tu revestiste os apóstolos, os discípulos, lá em Jerusalém, há 2000 anos atrás, nós queremos hoje receber da mesma efusão que tu destes aos teus filhos e às tuas filhas. Dá-nos nessa noite, em abundância, queremos ser revestidos da força do alto, do poder do alto. Por isso nós dizemos, Papai, transborda o nosso coração com teu amor. De toda a nossa mente, de todo o nosso coração, de todo o desejo da nossa alma é de receber de ti, Papai, uma porção redobrada de unção, de poder, de força, de autoridade. Reveste-nos nesta noite, Papai. Dá-nos o batismo no Espírito, dá-nos a efusão. Infunde em nós o teu Espírito, ó Espírito Criador. Oiala, xirulorela, canta, lavai, oiala, vala, andala, lavai, uriala, barra, lavada, lavada. Andala rabai uria la bala halaba andala halai alari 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 alari. Dá-nos a infusão, infunde em nós, Papai. Uia la xalamaya alabala. Nós somos necessitados, nós precisamos, nós queremos, é o desejo da nossa alma ser transbordado pelo teu Espírito. Batiza-nos, Papai. Uia la halama xalamai, canta la. Que a força, o poder, a autoridade seja sobre nós. Oi, ala, ala, vai, xiruluri, ala, canta, ala, vai. Oi, ala, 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 vai, canta, ala, vai. Oi, ala, ala, xiruluri, ala, canta, ala, vai. Nos liberta, nos cura, nos dá vida nova. Oi, ala, ala, vai, xiruluri, ala, canta, ala, vai. Quebra, quebra todas as amarras e dá-nos libertação, que toda a força maligna, toda a força do mal seja desfeita e afaste de nós. Uiala, xirururi, ala, canta, ala, vai. É pelo teu poder, pela tua força, pela tua autoridade que nós repreendemos toda a força negativa, toda a força do mal e ordenamos que se afaste de nós. Uiala, xalamai, canta, ala, vai. Dá-nos a efusão, infunde em nós a força, o poder e a autoridade celestial. Oi, ala, ala, machiruluri, ala, canta, ala, vai. Grande e poderoso és. Glórias e glórias a ti. Glórias e glórias a ti. Bendito e glorioso és, Papai. Bendito e glorioso és, ó Mestre. Glórias, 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 glórias. Aleluia, aleluia, aleluia. E tendo a certeza de que estás junto de nós, estás presente nesse momento, é que eu me volto a ti, Papai, e peço a intercessão do Mestre e oro por todos os teus filhos e as tuas filhas. Oro por mim, pelos meus familiares, oro por todos nós, por todos os teus filhos precisados das bênçãos e das graças. Olha por nós, Papai. Olha pelos teus filhos e as tuas filhas. Somos precisados. É por isso que nós paramos nesse momento e dizemos: Abivunde Baixumai, Necada Xumá, Teitei Marta, Nercoeri Viana Raikana, de Baixumai Afubahá, Arradanã Makimai Sukana Anilma, Washibokana Albei Maktahe. Ai cana na filha, sui raiva. Uirá tailã e siumá, la paixando em bicha, metou de mar, uaila, uaxibukita, lalalana. Amém. Ui ala rala machirulori, ala canta la vai. Ui ala balacha la vai, canta la vai. Grande e poderoso és. Glórias e glórias a ti, Papai. Glórias e glórias a ti, ó Mestre. Bendito e glorioso és.
Nesta noite, nós queremos meditar na presença de Papai junto de nós. Todas as noites nós meditamos e conversamos e oramos, pedimos a intercessão do Mestre e oramos a Papai. Estamos sempre perguntando como orar a Papai. Como conversar com Papai? Como nos colocar na presença de Papai e entregar as nossas necessidades. Entregar a necessidade que temos para a nossa caminhada. Para o nosso dia a dia. Nesses momentos difíceis que estamos passando, precisamos orar por todos os filhos e as filhas do Papai. Então, a pergunta hoje é essa: como orar a Papai? Como nós nos voltar a Papai e ter a certeza de que a nossa oração está chegando até Papai? E ter a certeza de que Ele está preocupado com cada filho e com cada filha. Então é por isso que nós pedimos que o Mestre interceda por nós. Para que aconteça na nossa vida todas as noites aquilo que aconteceu lá com Pedro, com os apóstolos, com as mulheres lá no cenáculo. Nós queremos viver todas as noites o cenáculo. O cenáculo da efusão do Espírito. São 2000 anos de caminhada. 2000 anos de Papai estar junto com cada filho e cada filha, dando assistência, dando proteção e protegendo. Mas é necessário que nós estejamos em comunhão com o Papai. E como orar para que essa comunhão com o Papai aconteça? É esse diálogo. Esse diálogo que nós temos. Falando com o Papai, falando com o Mestre. Ele nos deixou a pista para que a gente conversasse com o Papai. Ele deixa um ensinamento muito claro, muito profundo, para que todas as vezes que nós orássemos como nós oramos todas as noites. Nós oramos a Papai da maneira que o Mestre ensinou, e ele deixou a maneira correta de orar. Então hoje nós meditamos neste segmento
do ensinamento do Mestre para nós. Como orar a papai? Para orar, o papai é fazer aquilo que o Mestre ensinou, o Mestre deixou para que nós fizéssemos. Então é tendo a certeza no ensinamento do Mestre, é tendo a certeza que papai nos ouve quando oramos conforme os ensinamentos. E os ensinamentos são muito claros quando fala para que nós esteja preocupado, esteja sempre em comunhão com o papai e preocupado com a nossa salvação. Porque esta é a preocupação de papai com cada filho e cada filha. Esta é a preocupação do mestre com os filhos e as filhas de papai. Para que todos se salvem. Para que todos vivam eternamente na presença de papai. E nós queremos. Todos nós queremos viver essa maravilha que vai ser viver eternamente na presença de papai. Por que que nós não cansamos de nos se identificar diante do Criador? Nos identificar diante do Criador dizendo papai. Porque foi essa maneira que o Mestre deixou para nós. Todas as vezes que ele orou a papai. Então, se nós oramos a papai, nós estamos seguindo o Mestre. E se nós estamos seguindo o Mestre, nós somos a igreja do Mestre. A igreja da qual ele falou e fez as parábolas maravilhosas que ele deixa. Eu sou a videira verdadeira, vós sois os ramos. Então nós somos os ramos, nós estamos enxertados na videira verdadeira. Eu sou a pedra angular, vós sois as pedras da edificação. Somos a igreja do Mestre e na qual a edificação, ele é a pedra angular. Somos os seus filhos, as suas filhas e estamos caminhando com o papai. É essa maneira que aconteceu o acontecimento do cenáculo, o acontecimento da efusão do Espírito foi justamente para que os filhos e as filhas de papai fossem revestidos da força do alto, fossem revestidos do poder do alto para viver eternamente na sua presença. Meu irmão, minha irmã, nós caminhamos com esta live. Único recurso que temos para chegar até os filhos e as filhas de papai. Não temos outra alternativa. É a única ferramenta que nos restou. Então, meu irmão, minha irmã, aproveita esses momentos de oração, momentos de busca. É uma maneira muito simples, muito fácil. Até eu acredito que as pessoas não se identificam muito com essa live, com esses ensinamentos, porque eles são muito simples. E o mundo complicou tudo. O mundo mudou tudo. Todos os ensinamentos do Mestre foram mudados, foram levados para um outro caminho. Então, meu irmão, minha irmã, quando nós nos voltamos ao Mestre, e quando nós voltamos a papai, então se torna muito simples a nossa maneira de orar,
a nossa maneira de nos colocar na presença de papai, na presença do mestre, orar somente pedindo a sua bondade, pedindo o seu amor, porque o amor de papai para nós já nos basta, ao ponto de nós renunciar a tudo, renunciar a tudo, ficar somente com o amor de papai. Renunciar a tudo e viver a intercessão do Mestre. É Ele que nos dá a certeza: eu vou estar junto de vocês, eu vou estar convosco até o final dos tempos. A minha igreja vai caminhar até o final dos tempos. Papai vai estar conduzindo a minha igreja. Eu intercedo pelos filhos e filhas de papai, e papai nos conduz. Papai nos leva a viver eternamente com Ele. Então, quando vivemos o seu amor, quando vivemos a sua bondade, quando vivemos a sua presença, e Ele nos protegendo, Ele nos guardando, Ele nos conduzindo, Ele nos ensinando, Ele nos revelando, Ele nos dando sabedoria, Ele nos dando conhecimento da ciência celestial. Aí nós temos a certeza de que estamos amparados. Mesmo quando o mundo aí quer destruir tudo, quer colocar tudo a perder, nós estamos firmes. Firmes no amor de papai, firmes na presença de papai, firmes no caminho que é o Mestre. Ele nos deu essa certeza: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quando nós paramos com uma frase dessa, nós nos encorajamos a caminhar e não desanimar. A caminhar e a perseverar, a caminhar e ter a certeza de que temos à frente toda a eternidade. Viver eternamente com o papai, viver eternamente o seu amor, viver eternamente com o papai já nos basta. Deixe o resto que aconteça. Aconteça o que acontecer, nós não podemos deixar de viver o amor de papai, viver as bênçãos e as graças que nos são dadas. Meu irmão, minha irmã, papai nos ama, papai nos protege, papai nos leva a viver a vida eterna. Oi, Alá. Eu convido você, minha irmã, você, meu irmão, para nesse momento abrir a mente, o coração e a alma, e vamos pedir que papai nos abençoe, que o mestre nos abençoe, dizendo: papai, somos teus filhos e as tuas filhas, estamos na tua presença e buscamos em ti as bênçãos. Por isso nós dizemos: abençoa-nos, papai, abençoa-nos, o mestre, abençoa todos nós. Glórias e glórias a ti. Aleluia, aleluia, amém, amém. Deixo a vocês o meu abraço, o meu boa noite. Um desejo enorme de que vocês tenham uma noite maravilhosa, cheia das bênçãos e das graças de papai. Durmam na paz e amanhã nós estaremos juntos novamente. Tenham todos uma boa noite e amanhã nós
às 20 horas nós estamos orando novamente. Esteja conosco. Participe, partilhe. Vamos juntos até a morada celestial, até a vida eterna. Fiquem na paz e até amanhã.